Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vinda a mais um Quiz MPP. Esse quadro aqui do Matemática para Passar, onde a gente sempre traz uma questão legal para você ir evoluindo na matemática, no raciocínio lógico, na matemática financeira e na estatística. Então vamos lá. O quiz de hoje é um quiz de sequência que nós chamamos de ciclo, né? Mas sempre que você for começar a resolver qualquer questão, você precisa usar a primeira técnica do método MPP. E qual é essa primeira técnica? É o que nós chamamos de Método dos 50. Você não sabe interpretar. E o Método dos 50 te mostra a interpretação. Ele é justamente a primeira técnica onde você aprende a interpretar. Então vamos lá. Considere a sequência finita. E o que é o Método dos 50? Sublinhar para interpretar. Beleza? Considere a sequência infinita de letras. Ondina, ondina, ondina. A letra 2019 dessa sequência é. Ele quer a letra. 2019, dessa sequência, meu Deus, olha para cá no método 50. O que a gente ensina dentro do nosso curso: ó, quando tiver essa repetição, é uma questão de ciclo. E olha aqui: ondina, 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 tá se repetindo. Então, é uma questão de ciclo. Opa, interpretei. Primeira técnica, interpretei ciclo. A segunda técnica, que é o que nós chamamos de técnica R. O que, que é técnica R? A segunda técnica do método MPP, ele é dividir em três técnicas. A segunda técnica, que é o que nós chamamos de técnica R, é onde você aprende a estudar na maneira correta qual macete usar. O que, que é R? Estudar, revisar e exercitar. E aí, galera, na R, o que você que ativa aqui? Tu já aprende que ciclo, você vai separar o vai encontrar o tamanho do ciclo, vai pegar a letra que você quer e dividir pelo ciclo e focar no resto. Como assim? Olha para cá, vamos lá. Ondina, reparou? Primeiro a gente ensina a interpretar. A gente ensina a interpretar. Depois, como a macete usar. Porque só interpretar não adianta nada. Ah, questão de ciclo, mas o que eu tenho que fazer? Então a gente ensina agora. Está aqui, Ondina. Um, o que a gente faz? Vai numerar. Ó. Um, pega o bizuco, tu sempre vai fazer isso nessas questões. 3, 4, 5, 6. Qual o tamanho do ciclo? 6. Porque o ciclo vai se repetindo de 6 e 6. Aí você pega a letra que você quer, 2019, e divide por 6, que é o tamanho do ciclo. Anota aí, o resto vai me dar a resposta. Repete, o resto vai me dar a resposta. Muito bom, vamos fazer a divisão aqui: 20 vai dar 3. 3 vezes 6, 18, sobram 2. 21 vai dar 3. 3 vezes 6, 18, sobram 3. 39 vai dar 6. 6 vezes 6, 36 para 39, 3. Ou seja,. Você teve, você escreveu 336 vezes um ou seja, 336 ciclos completos, tá? E ainda teve mais três letras escritas. Por isso que o resto é o que nos interessa. Como eu tive mais três letras escritas, parou em qual letra? Parou na letra D, tá aí. Então, para na letra D, qual gabarito alternativa C, marco V da vitória. Promete que nunca mais vai esquecer esse tipo de questão. Ciclo. E olha o método. Mas Renato, você falou que são três técnicas no método MPP. Isso aí. Nós chamamos de tríade do método MPP. A primeira técnica, você aprende a interpretar, o um método 50. A segunda técnica, você aprende qual macete utilizar e como resolver, como resolver a questão, operacional para resolver. E qual é a terceira técnica? A terceira técnica é a técnica. 20 80, que você não vê nenhum outro método é né? porque os outros métodos são todos arcaicos segue aquela linha do colégio defasado que não estão nem aí para o que você precisa né vinte por cento na teoria e 80% no exercício vinte por na teoria oitenta por no Exercício, ou seja, a gente foca 20% de teoria e 80% de exercício, só para você ter ideia. Nosso curso de raciocínio lógico para concurso completo, do básico ao avançado, nós fazemos mais de 500 questões, tem mais de 500 questões resolvidas em vídeo. E se você quer ter acesso a esse curso, envia a mensagem: quero raciocínio lógico aqui, que a equipe vai enviar o link para você comprar. Show de bola, então, galera, esse é o Quiz MPP. Muito obrigado aí por mais um quiz. Espero que tu tenha acertado. Se tu não acertou ou acertou, coloca, coloca aqui se tu acertou ou não. Coloca aqui nos comentários, eu vou ficar amarradão de saber e deixa anotado, porque essa tu não erra mais. Valeu? Tamo junto pra cima deles e lembra que toda terça e quinta tem a correção do quiz, segunda e quarta tem a questão. Um abraço, até a próxima. Valeu!